Também é rápido.
Aí guarda o preparo. Esse é um dos anos. Faz uma produção. Estava lá aquela maluca da Casa dos Credos. Eu já nem que começou logo. Isto é 20 anos. O meu irmão como é que se chamava? Os aliados, eu fazia um bico, caralho. O senhor era pequenino. Não, não era um pequenino. Eu andava com os filhos. Tem que pôr a pau. Olha que a gente vai chegar.
Olha, e faz a mesma coisa ontem que fizeste. A mesma coisa hoje é que fizeste.
chamas? Os Xenas não, dos bichos. Está lá, você vai dar para o chão. Está bem? Ah, já me dá a chave também. Vai lá, vai lá. Não, é isto aqui. Não é nada. Ai, é isto.
Olha, o teu irmão viu agora, teve aqui. Sim, sim.
Está quietinho. A ver como é que se joga a bola, a ver se aprendes alguma coisa. Estou-te a só cheirar, estou-te a só cheirar. Oliveira! Ganhou o Viana, ganhou o Viana.
4-3-3. Mas vocês viram os beijos dos putos? Vamos caminhar por aqui, por isso. Vira, vira. Ok.